Estamos aqui no bairro do Comércio e aqui este ônibus perdeu o controle, a direção travou. Vamos chegar aqui. Tá muito tempo aqui já, o pessoal? Mais de uma hora de relógio esperando atendimento, até agora nada. O que é que aconteceu aqui? Rapaz, trancou a direção, bateu no fundo de uma carreta aí. E cadê a carreta? Saiu pra fazer ocorrência aí, tô com um parente dentro, hospitalizado aí. Tem gente ferida aí dentro do ônibus? E aí, olha aí. Chega aqui. Sou motorista do ônibus? Rapaz, faltou freio aí? Foi trancou a direção. E a direção também? Foi. Vamos lá aqui, ó. Ficou bastante destruída a frente do veículo. Tá demorando a SAMU, já tá muito tempo aí esperando, gente? O pessoal da SAMU disse o quê? Disse que não podia dar socorro, não, que eles estavam ainda dando socorro em cima dos filhos. Faltou freio no ônibus, travou a direção. Eu bati isso aqui e tá sangrando o nariz e o braço. E a senhora, como é seu nome? Célia. Célia, você bateu aonde, dona Célia? Todo esquecido aqui, o pescoço todo. Vocês bateram a cabeça, gente, alguma coisa? Pescoço? Qual é seu nome? Lívia. Lívia, coluna, né, Lívia? Eu fui arremessada pra frente do ônibus. Lívia foi arremessada pra frente do ônibus. Esse coisa que fica dividindo aqui, eu fiquei presa na barra. Você ficou presa aqui nessa barra? Aqui? Tava chovendo, eu não vinha, vinha mais ou menos com 40 quilômetros e o passageiro pediu ponto. Eu freiei o carro não atendeu, aí começou a deslizar, desfiz a direção, o carro trancou a direção, além de faltar freio, trancou a direção. Aí eu vim parar no fundo de uma carreta, que tava parada aqui.